A gente vai estar falando aí, teve rodada também nesse final de semana, da Copa da ABB, o campeonato que acontece na Associação Atlética Banco do Brasil, e os resultados desse final de semana, né, movimentou ali o gramado, sabadão, sexta rodada, nós tivemos aí algumas goleadas, não, né, 9-2 é goleada, Robertinho? É goleada. Ah, já é, né? 4 vira, quase 10 termina, né? Verdade. Ali o time do pessoal ali é que tivemos essa rodada aqui, né? O time do imbatível, 9-2. Tá imbatível. Nós não falou de goleado também esses dias aí, né, Edson? Deles, né? O UFC 2. Então o time do Joel tá muito forte demais ali. O time do Transapucarana ali ficou no empate com o Serralheria Caldeira. Alô, meu amigo, né, o mão de alface do Lanchonete do Lagoa, encontrei ele lá no futsal, sábado, 2-1 pro Atlético do Futebol Raiz. E tivemos aí no campo maior o Ipix, né, vencendo por 3-0. Quem que não apareceu? A Resenha, já deu W.O. Eita, o que aconteceu com a Resenha? Resenharam demais, esqueceram do campeonato? O Atlético do Vale Verde que folgou na rodada. Essa foi a rodada da Associação Atlética Banco do Brasil. Já engatado aí, já pode colocar aí para mim a Copa, Edson, junto aí na tela, já colocando outro resultado, que é a Copa do meu amigo Girafa. O Girafa aí tem outra rodada. Olha aí para você na telinha do canal 38, a rodada na Fuval 5-4, jogo equilibrado ali com o Piamirim FC contra o time de Arapongas. O Sergipesco não apareceu ali, 1-0, quem não apareceu é o JKFC, 1-0. Aí adiado na FAP o jogo, aí 15h30 teve 6-5 na Cabana Burger 6, Boca Juniors do BR Sul, na Associação dos Motoristas, e 15h30 também não apareceu. Girafa, o que está acontecendo com esses caras aí? Puxa a orelha deles, República SF contra o Charter Lex, 6-0 Charter Lex, ali também o time do Dedé ganhou de 1-0 no time do Anglos. Essa é a rodada, 12ª rodada do campeonato do amigo do Girafa. Tem a classificação desse time aí que tá aí. Depois, né, tem a rodada, acho que tem a classificação essa. Se por cima já pode colocar também. Tá aí a rodada aí para os nossos amigos apaixonados pelo futebol suíço, que acompanham o nosso programa do esporte aqui na cidade de Apucarana. Tem uma competição rodando à noite. Essa semana a gente vai dar uma observada, trazer informações para você no sábado, e tem a Copa dos Velhinhos, que aconteceu no final de semana. A gente vai falar no sábado quem que joga, quem que não, da Copa 38 e 46, que é a Copa Cunha Cruz aqui na cidade de Apucarana, né? Então são esses eventos que vai acontecer. Voltando, lembrando, né, que agora na segunda semana de novembro, primeira e segunda semana de novembro, é isso, tem jogos abertos em Apucarana. É a única atividade que vai ter, que eu fiquei tive informação, da Secretaria de Esporte do município de Apucarana, para entregar o cargo para o prefeito Rodolfo Mota. Né? Não teve esse ano, não teve campeonato municipal de futsal e nem também de campo. Só teve o torneio 1º de maio.